Ausflug te levando pro Mandelão. E aí, DJ Lima? É assim, ó. Acompanha a versão. Aumenta o paredão no último volume, que o DJ Lima tá na casa, tá bom? O DJ Lima tá no 12, agora fudeu, tá bom? Aumenta o paredão no último volume, que o DJ Lima tá na casa, tá bom? O DJ Lima tá no 12, agora fudeu, tá bom? Tem pena. Tem pena.